homem, bate. We are no more, my baby. Your lonely days are through. Whoa, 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 whoa. Oh, wait, those teardrops, 'cause I've been lonely too. Well, we no more, my baby. I'm a coming home to you. Dry those big brown eyes, my baby. I've been gone too long. Oh, this time I don't. Eu tô ouvindo, tá um pouco baixo, mas estou ouvindo. Estamos aqui já na página do canal aberto. O canal DJ, já estamos aqui em conexão com o canal DJ, mas já estamos aí em conexão com o Facebook? Eu não sei. É isso aí. Muito boa noite, Willinha. Primeiramente eu queria parabenizar você pelo seu aniversário. Muitos anos de vida, muitas lives. É isso aí, Willinha. Aí, ó. O telefone tá baixo, eu tô conseguindo ouvir muito bem você falando. É isso aí. Tá um pouco alto. Pedi pro Chris baixar um pouquinho o retorno, que eu não consigo ouvir o seu. Eu não sei porque que meu telefone não sai a sua voz direito, eu não consigo te ouvir direito pelo telefone. Então a gente tá aqui nessa mais ou menos uma bagunça de novo, né? E eu cadê a música aqui? Eu mexi aqui, não sei o que eu fiz aqui, que não tá saindo a música aqui. Pronto, voltou a música aqui. Queria também parabenizar as mulheres hoje, dia internacional das mulheres, né não, Willinha? Mandar um beijo pra minha esposa, pra minha mãe, que são as mulheres mais especiais da minha vida, né? E um beijo pra todas as mulheres aí que estão conectadas com a gente, que não estão conectadas, que estão aí no Facebook, aí tricotando. Um beijo pra todas vocês aí, certinho? Com a gente, que não estão conectados, que estão aí no Facebook. Aí, é isso aí, coladinho. Ó, dia Internacional das Mulheres. Já tá no jeito, já tá no jeito aqui o set. DJs, hein, Léo Bailer? É isso aí. Que coisa, hein? Coladinho. Tá preparado aí pra fazer o set? O que você separou pra nós? Não preparar um set especial pra mulherada, mas porque a mulherada hoje, a mulherada já não tá mais tão romântica como era antes, né? Então não sei, às vezes colocam as músicas lentas aqui, elas não gostam mais. Não curte mais, a mulherada quer ouvir barulho, quer ouvir música batendo, é isso aí. Então eu trouxe uma musiquinha meio cremosa, meio creme, meio barulhento. É isso aí. Meio creme, meio barulho. Tá aqui, pessoal. Léo Bailer na tela do seu lado direito e o Willinha aqui na tela do lado esquerdo. Eu quero agradecer a todos vocês pelas mensagens, pelo carinho. A gente faz aniversário, né? A gente sempre torce fazer aniversário, fazer festa e fazer aniversário quando a gente vai fazer 18 anos. Até os 18 anos, eu acho que é uma vibração fazer aqui, porque tá muito baixo o meu celular. E ali, aí começa a gravar nada ali, né? Tô vendo que não grava nada. Agora tô eu aqui, ó. E agora sou eu aqui. Queria também agradecer o pessoal, viu, Ininha, que curtiu a nossa festa da semana passada, que tava conectado na live aí, direto e indiretamente. Um obrigado para todos vocês, um obrigado ao pessoal do Canal DJ, ao nosso programa Revival, que vamos ver, vamos indo aí, que foi muito legal semana passada, espero que continue assim, né não? Eu gostei. Tava legal. Legal semana passada, espero que continue assim, né não? Você gostou, Léo? Eu gostei. Tava bacana, né? O que mais? Pera, o que eu não entendi. E você, nessa festa que teve a semana passada, assim, o que mais impressionou? Acho que assim, nós, tudo assim foi bem legal, porque todos os nossos convidados, eles ficaram bem contentes, né, com a recepção, com toda aquela vibe gostosa, né? Todas as pessoas que estavam lá. Uma pena que a gente não pôde convidar todos para participar, porque a gente não tem espaço, né? Mas foi sensacional, de qualquer forma foi sensacional, foi maravilhoso o nosso Revival, nossa festa de 2 anos de Revival. Certinho? Foi sensacional, foi maravilhoso o nosso Revival, nossa festa de 2 anos de Revival. Que legal, certo, hein, Léo? Você que tá aí, se quiser, faz o seguinte, Léo Bailer, pode falar, colocar no ouvido e ficar olhando pra frente agora, que a gente tá dividindo a tela. A gente tá dividindo a tela aqui, você tá de frente pra mim, você pode usar o seu telefone só no ouvido aí pra me ouvir, e aí a gente vai batendo um papo aqui, que você tá aparecendo na tela 66 aqui com a gente. O Léo Bailer, deixa eu aproveitar que a gente tá daqui também, que eu vou fazer a segunda parte do programa Revival aqui da discoteca. E eu quero agradecer essa galera toda que tá no chat, todas as mensagens que eu recebi hoje, todo esse carinho. Léo Bailer ligou, minha família ligou, todas as pessoas que demonstram o carinho e mandaram aqui pra gente, mandaram pra mim principalmente. Legal. Muitas mensagens bacanas. Maravilha, muitas... É isso aí, Uninha, você merece. Olha, sensacional. Eu fiquei bastante emocionado hoje com as mensagens, com tudo que eu vi. Maravilha, é isso aí, William. Você merece. Deixa eu colocar um fundinho aqui pra gente. Músicas, histórias. Estou colocando aqui o fundo. Estou aqui diretamente dos estúdios do Canal DJ. Agora sim, eu e o Christian Pinheiro, que está aqui do meu lado. Não sei se ele quer falar alguma coisinha aí, que o pessoal tá aí na parte. Ele tá só ouvindo nós aqui, ó. DJ, eu e o Christian. Vamos mostrar aqui então. Tá indo. Tô fazendo aqui um... Mostra aí como é que é, o Canal DJ, como é que vocês... Vou dar um giro aqui no meu celular aqui, então bota aí. Vou mostrar pra galera como é que é o Canal DJ, pra todo mundo ver o bastidor. Olha aí, ó. Vira, sabe, tá girando aqui, ó. Câmera aí, vai narrando, vira a câmera. Vou dar um giro aqui no meu celular. Dá um giro no celular aí que eu vou trocar aqui pra você agora. Vou passar aqui, aqui é os estúdios, é um estúdio legal, ó. Olha aí, ó. Tá girando aqui, ó. O Christian Pinheiro está de costas. Olha aí. Cadê o Christian Pinheiro? Olha que bacana aí, ó. Dá um tchauzinho. Tá aí, ó. Christian Pinheiro sentado. Aí. Estúdio legal, ó. É, o Christian Pinheiro tocou lá com a gente, né? Esse aqui é os estúdios do Canal DJ. O pessoal que não conhece, que não veio visitar. Fala, Cris! Tá aí, ó. Fala, Tofinha! Estamos nos bastidores. Show! Esse é isso aí. É os estúdios do Canal DJ. O pessoal que não conhece, que não já bati a cabeça na caixa aqui. Tá aí, ó. Aí. Esse é o estúdio do Canal DJ aí, que show. Vamos lá. É isso aí. Bacana, Léo Bailer. Já bati a cabeça na caixa aqui. Aê. Deixa eu esperar você voltar aqui pra minha tela normal, porque eu delay numa imagem aqui. E aí você aparece só depois de uma semana aqui pra mim, ó. Tá aqui. Léo Bailer tá aqui falando. Deixa eu esperar ele voltar. E aqui, ó. Olha que bacana, na 9. Tem a galera que foi ao Revival. Tá aqui o nosso vídeo da galera indo lá no Revival, isso é sensacional. Bom, eu vou começar com Robin S. Vai começar com o que hoje? O que tem pra nós aqui? Looking Fala for Love. Olhando aí pra câmera agora. Love for Love, né? Love for Love, Love for Love. Love for Love, certo? Love, eu não sei se fala Love for Love ou Love for Love. Vamos começar com esse som aqui, então tem mais algumas coisinhas, a gente vai colocando aí no decorrer do set aí, beleza? Tá no jeito já? Posso começar ou não? Pode pedir pro Chris colocar a vinheta aí. Vai começar o programa Revival direto do canal DJ com o DJ, isso aí, terceiro ano Léo aqui do Bailer, canal DJ. Meu parceiro Léo Bailer. O primeiro programa. Terceiro ano fazendo o programa, a gente está aqui uns 5 anos já, né? Ano, né? Vindo aqui visitar o pessoal, vindo. É isso aí, terceiro ano. Não é não? Beleza. Vamos embora então, vamos de som então, galera. Compartilha a nossa live aí, Revival, o canal DJ, o som que você vê.